Acharam que eu estava derrotado. Mas não, rapaz. Vocês acharam mesmo, rapaz, que eu ia abandonar o projeto? Vou dizer que eu perdi 2 dias de sono, certo? Não consegui dormir, não sabia o que fazer, mano. Mas eu entrei em contato com o Paulinho Superbike e ele deu uma luz pra gente. Hoje é sexta-feira. O vídeo está sendo postado hoje, certo? Dia 11 de setembro. Amanhã eu vou estar lá em Londrina. Vou levar ela assim, ó. Montar bem aqui, galera, ó. Pode ver que a gente montou a moto, eu vou levar ela. E o Paulinho falou que vai fazer funcionar. Nem que nós taca fogo, filha, mas vai fazer funcionar, mano. Entendeu? Então é isso aí, rapaziada, ó. A fã tá aqui, eu quis trazer pra dar essa notícia pra vocês. Porque tá todo mundo. E a fã, você realmente abandonou o projeto? Não abandonou o projeto, não. Que não sei o quê. E um monte de mensagem no WhatsApp, no Facebook, no Instagram, no YouTube, no celular da minha mulher, no celular dos funcionários, na rua eu passo e pergunto. Então, tá aqui, rapaziada, ó. Falta algumas coisas ainda, ó. Falta painel. Painel, a gente ali tá dando uma pintada no painel ali. Falta painel. Falta colocar o punho aqui esquerdo, né? Falta colocar a pinça do freio aqui, a gente adaptou, rapaziada. Pra quem não sabe, é uma roda de CB Twister 2018, as pés de galinha. A gente adaptou a roda dianteira e a roda traseira, certo? Então, ó, para-lama de 150. Por quê? Porque a frente aqui é de 150. A frente da Fan é mais fininha. Então a gente optou por usar uma frente de 150. Ela é mais forte, mais grossa da Fan, é muito fininha. E essa moto aqui, ela não tá de brincadeira. Essa moto a gente vai acelerar até onde a gente sentir firmeza de acelerar ela, a gente vai acelerar. Então, eu tenho certeza que essa moto aqui a gente vai dar mais de 200 por hora nela. Então, vamos ver se é uma moto firme, rapaziada. Olha aqui a firmeza dessa moto. Detalhe, falta também ligar o freio traseiro. Tá, o freio a disco tá aqui ainda, ó. A gente falta ligar. A gente comprou os bacalhau aí da 150 Sport, que foi um dos bacalhau mais pedidos pela galera. Vai adaptar o bacalhau ainda. Falta só, a gente vai ter que desenvolver um eixo mais comprido. Então por isso que não deu ainda. É, ainda falta então colocar o pedal do freio, né? Que ele é colocado ali no bacalhau. Já passamos também a corrente, vem ver. Ó. Aqui a gente está usando a corrente da CB300, a corrente e a coroa da CB300, tá? O pião aqui em cima é o pião original da Hornet mesmo. O que a gente fez? A gente passeou um pouquinho ele ali. Para quem não sabe, esse passo que a gente está usando aqui é 420. E o pião aqui, ele tinha um passe de 420... Desculpa, peraí. Passe de 520 que a gente colocou. E aqui o peão era um passe de 525, certo? Então esse 0,05 aqui, a gente tirou no peão. Foi pouquinha coisa, rapaziada. Então pode ver que tá filézinho, ó. Tá rodando tranquilo. A corrente não estrala nem nada, ó. Ó, roda o tempo todo esticadinho certinho, ó. Ficou bem alinhadinho. Mostra o alinhamento pra galera aí. Ó, pode ver que tá bem alinhadinho, certo? Quadrelástico, a gente adaptou o quadrelástico da estrada, rapaziada. Certo? A gente refez essa parte do quadro aqui também, ó. Então o quadro elástico ele abriu, ficou bem largo, certo? Pneu aqui, a gente tá usando um pneu... como que chama esse pneu aqui mesmo? Esqueci o nome aqui, é Metzeler. É um pneu Metzeler, 110,70 na traseira. E lá na frente,
É um pneu tipo de bis, tá ligado? Mas na verdade é de Krypton, traseiro de Krypton. É um pneu, aquele ST400 da Vital. Certo, rapaziada? Então, o motor tá tudo adaptado. A gente ainda não tem um radiador, porque o radiador que vem de Samba, esse motor a gente comprou de uma Hornet batida. Então, o radiador dela, ele dobrou. A gente vai ter que mudar o radiador. Mas dá pra gente dar uma partidinha, ligar ela, funcionar. Por enquanto, pra andar com ela, dar uma acelerada, a gente vai precisar do radiador. Mas como eu vou estar em Londrina amanhã, eu vou ver se eu já vou em algum desmanche e já providencio o radiador, rapaziada. A rabeta tá montada já, certinho, ó. É, placa, a gente vai colocar a placa nela ainda, que a moto é documentada, certo? Mas o que eu vou mostrar pra vocês que tem? A frente que já tá certa, falta colocar aqui ainda lâmpada, não tem lâmpada, não tem painel, o painel a gente tá pintando. Já tá ligado os cabos, tudo, ó. Ó. Bum, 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 bum. Esse tanque aqui é um tanque que eu coloquei aqui da minha fã, certo? Esse kit é da minha fã. Somente o paralama aqui não, com o paralama de 150. Só que a gente vai colocar aqui um tanque de 150 injetado. Eu vou pegar, eu tenho um tanque aí já. Vai botar pra ali. O que eu vou fazer? Eu vou tirar esse tanque aqui é da carburada. Vou com um tanque de injeção, que a gente vai fazer com o lançamento dessa moto aqui. Uma bomba de 150 injetada, certo? Se depois lá pra frente nós ver que não vai conseguir alimentar, aí a gente troca, coloca uma bomba mais forte, vou atrás de um refil mais forte, ou coloca alguma bomba externa, não sei. Mas eu pretendo usar um tanque de injetada para não ficar um monte de... Para não colocar bomba externa aqui, é cabo passando, ó. Olha que legal que tá, pode ver a moto, não tem nenhum tipo de cabo jogado, maquiado. Tem aqui as partes do chicote, que é das partes da... do fiozinho aqui, então... É, rapaziada, o projeto é top. A moto tá tudo apertada, tá? O motorzinho tá tudo frezinho, ela tá andando, já anda, certo? É, a partir do momento que a gente colocar o pedal aqui e colocar ali o emulador de marcha, a moto já dá pra engatar e andar, mano. É só ligar a embreagem lá, colocar a embreagem e ligar certinho, a moto já tá andando. Então, amanhã a gente vai estar em Londrina, a gente vai estar no Paulinho. Vamos tentar amanhã fazer ela pegar pela primeira vez, a primeira partida a gente vai tentar da manhã. Eu vou levar o outro tanque injetado aqui, já tá com a bomba, certo? Só que o outro tanque não tá pintado ainda, por isso que eu deixei o kit montado assim pra vocês verem como que ela vai ser. Mas talvez ainda eu vou trocar esse tanque aqui e vou colocar o tanque injetado. Esse tanque aqui, como eu falei, é da carburada, entendeu? Então é isso, rapaziada, eu vim trazer aqui essa novidade, que a gente não abandonou o projeto. Tava muita gente pedindo, realmente achando que nós abandonou. É, eu não vou confessar pra vocês que é tipo assim, um tempo de uns 10, 20 segundos vem na minha cabeça de abandonar e deixar quieto. Mas, rapaziada, tem bastante dinheiro investido aqui. Querendo ou não, a gente... Na verdade, a gente estragou uma moto, né, pra fazer isso aqui, porque isso aqui era uma 150, é um quadro 150 documentada, e eu estraguei ela. Uma 150 aí que pra mim dá pra vender por uns 4 mil reais, então eu estraguei essa moto, gastamos dinheiro com esse motor, gastei dinheiro com roda, tá vendo as rodas, pé de galinha, e gastei muito dinheiro, e vou gastar às vezes mais dinheiro se caso não der certo essa parte da central aqui, de fazer funcionar, eu vou ter que acabar comprando aí os acessórios que faltam pra ligar ela, e querendo ou não vai mais aí uns 2 barão, certo, rapaziada? Ó, que é? Escapamento, vai falar do escapamento? Escapamento, graças a Deus, primeiramente, eu tenho que agradecer o Ganso da GRS, rapaziada. Ele foi patrocinado e ele vai fazer o escapamento pra nós. Só que depois que a moto estiver pronta, andando, tudo bonitinho, a gente vai pegar a moto, vai colocar na carretinha, vai levar lá em Curitiba, na fábrica da GRS. E detalhe, o escapamento, eu não vou falar como que vai ser, mano, mas vai ser top. O escapamento vai ser, mano, sério. Exclusivo. Então, exclusivo pra fã aí, 600R. Vai sair aí as 4. Mano, você é louco. Vocês vão ver as curvas do bagulho, mano. Como que vai ser, velho? Então é isso aí, rapaziada. Você viu como ficou? Tá com os pisquinhos aqui que tava na minha fã. Mas depois daqui esses piscos, essas coisas, é detalhe, entendeu? Mas filma, dá uma colorada na moto, ó. Pra galera ver. Como que ficou? Fica top a moto, mano. Top, top, top. Aí, rapaziada, vocês viram, né? Ela tá parecendo uma 150 Sport, tá? Tá. Os TBI
É, por enquanto, eu não vou colocar filtro, porque tem espaço aqui, até dá pra colocar filtro, mas como não vai ser uma moto que não vai, isso aqui não vai em fazenda, isso aqui não vai ir pro centro da cidade, isso aqui não vai pegar rodovia e viajar 100 km, isso aqui vai andar na rua, vai andar sim, de pouco. Por quê? Porque não existe uma legalização para esse tipo de projeto, então a gente pode ter problema com a lei, entendeu? Então pode ser que a gente é barrado por um polícia militar e eles querer prender a moto, que vai dar uma tremenda dor de cabeça, porque não vai ter como voltar mais o moto original. Então eu não quero correr esse risco, mas a gente vai levar em evento, vai andar sim, quero pegar rodovia sim, mas vai ser tudo no tempo certo, no dia certo, na hora certa, rapaziada. Eu quero aqui, eu pretendo fazer umas cornetas pros TBI. Vou fazer 4 cornetas, certo? Mas não vai andar com filtro. Infelizmente a moto não vai ter filtro, rapaziada. É bastante gente comentando aqui do quadro e tal, que essa chapa aqui é fina, rapaziada. Olha a grossura disso aqui. Dá pra pegar aí? A sustentação do quadro aqui, mano. Isso daqui, ó. Então, pode ficar tranquilo que tá bem reforçado. A gente vai testar ela. Vai puxar, dar umas puxadas com ela, rapaziada. E se caso vinha acontecer alguma coisa aqui assim, de ser fraco, a gente vai modificar a moto aqui. É o primeiro projeto que a gente fez. Eu creio que é o primeiro e único projeto, né? Que tem uma fan com motor de Hornet. Certo? Rapaziada, então a gente vai ficando por aqui. Amanhã a gente vai estar no Paulinho. E talvez vai ser a primeira partida dela. E eu vou estar lá e eu vou filmar todo o procedimento que vai ser feito. Beleza, rapaziada? Mandar um salve aí pro Paulinho Superbike, que também tá dando essa força pra nós. Tá ajudando nós, rapaziada. Ó, vou estar deixando o Instagram aqui, ó. GRS Escape, que é o nosso patrocinador, e Paulinho Superbike, beleza? Que é uns dois parceiros e grande amigo nosso aí, que tá participando desse grande projeto e a gente não pode esquecer dele. Beleza, rapaziada? É nóis, até o próximo vídeo. I'm a broken home, I gave you all the